E bom dia, boa tarde, boa noite, meu povo, tudo bem com vocês? Espero que sim, porque eu estou ótimo, graças a Deus. Pessoal, estou aqui no município de Campestre, aqui em Alagoas. A cidade fica para lá, eu vim de lá, como vocês viram aí no início do vídeo. Estou indo aqui conhecer a usina Santa Terezinha, pessoal. Já fica no lado de Pernambuco, olha só. A usina ali, ó. Essa usina, segundo eu fiquei sabendo, parou de funcionar já há muitas décadas. E o fato de eu vir aqui conhecer essa usina é porque aqui perto tem um jardim botânico, um lugar muito bonito. Que eu já vi algumas fotos de algumas pessoas que já vieram aqui. Então fiquei curioso para conhecer esse lugar e aqui estou eu. Então vamos seguir para ali, ó, da usina Santa Terezinha. E lá vamos procurar o jardim botânico que eles têm lá, um local onde tem várias artes e tal, algo desse tipo. Lá a gente vê melhor como funciona. Então venham comigo em mais uma aventura. Venham comigo sempre ao canal aqui na Trilha. Cheguei aqui nessa barragem aqui, pessoal. Acredito eu que a água que abastecia a usina saía daqui. Eu acho que essa barragem já foi feita com essa finalidade. Porém é achismo meu, né? Eu não tenho certeza do que estou falando, né? Mas geralmente é assim que funciona. Ali, ó, a usina. E realmente pelo aspecto dá pra ver que há muitos anos isso aí já não funciona. Assim como também em Alagoas, o que mais tem aí são usinas fechadas. Bastante usinas fechadas lá em Alagoas. E isso é uma pena, porque isso afeta demais a economia de qualquer estado, né? Rapaz, se quiser chegar mais próximo ali, mas eu acho complicado. Eu vou tentar por ali, ó. Mas eu não sei. Não por aqui, né? De moto lá por baixo, ver se tem algum acesso para chegar mais perto. Pelo menos daquele prédio ali. Aquele prédio ali, acredito eu, que fazia parte da usina. Talvez um prédio administrativo, né? Porque as ruínas da usina são aqui, ó. We'll be right back.
E então, pessoal, já estou aqui no distrito de Santa Terezinha, que faz parte aqui do município de Água Preta, aqui em Pernambuco. Vou conhecer aqui um pouco o distrito. Já me informei aqui, pessoal, a usina de arte fica para lá, ó, naquela direção ali. Daqui a pouco irei conhecer a usina de arte. Aqui, ó, tem essa capela aqui de Santa Terezinha. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Essa igreja aqui, pessoal, é do início do século XIX. Do início do século XIX. Olha só. Distrito de Santa Terezinha, pessoal. Não é a cidade de Água Preta. Faz parte do município de Água Preta, não é isso, meu irmão? Ela faz parte do município, mas aqui é Santa Terezinha, o É distrito. Santa Terezinha, distrito de Água Preta, Isso Pernambuco. mesmo. A cidade é Água Preta. A cidade é Água Preta, né? O município, não é isso? É. E aqui tem muitas coisas bonitas para você ver. O senhor falou que ali funcionava uma cooperativa na época É a da usina, né? cooperativa quando a usina funcionava. Muito bacana. Eu vou conhecer aqui o distrito e depois vou seguir lá para a usina. Qual o nome do amigo? Coloral. Olha só, meu amigo aqui, ele gentilmente pediu para a moça abrir aqui a igreja. Eu vou filmar por dentro para vocês verem um pouquinho de como é essa igreja aqui. Aqui é do início do século XIX, pessoal. Então vamos conhecer por dentro. Dela. O senhor sempre morou aqui, não? Eu sou, tenho 67 anos de idade que sou filho daqui. É mesmo? É. Mas o senhor não foi batizado aqui, não, né? Fui batizado aqui. Foi mesmo? Não, não, minto. Eu fui batizado em Portugal. Ah, Portugal, Alagoas. Alagoas, agora meu matrimônio foi aqui, minha primeira comunhão foi aqui. O senhor é alagoano ou pernambucano? Eu sou de Alagoas, sou alagoano. Agora nasci em Portugal e vim embora para aqui até hoje. Ah, bacana. Então vamos conhecer aqui por dentro, pessoal, a Capela Santa Terezinha. Como já falei aqui, ela foi construída no início do século XIX. Olha só, tem umas correntes aqui, ó. Muito bacana. Aqui tá o som do pessoal da banda. Aí a banda vem. Que é a banda, né, que canta os louvores aqui, não é isso? Ô, meu amigo, e as missas aqui? Tem só... Os sábados, na quinta-feira, tem o Terço dos Homens. Certo. Agora, mês de maio, Tá ali, a Jane tá ali, a Jane. Oi, Jane. Muito bacana, pessoal. Olha só a arquitetura aqui, ó. Essas correntes aqui, eu acho que tem alguma finalidade na questão de segurança. Não sei se é questão de estética, eu acho que não. Eu acho que é para dar alguma segurança nessas madeiras. Quem entender do assunto aí pode falar com mais propriedade. E é, né? Faz muito bacana. Meu amigo, muito obrigado, viu, por ter aberto aqui a igreja para a gente conhecer aqui. Uma igreja aqui do início do século XIX, como já falei, pessoal. Vamos conhecer aqui as outras partes do distrito para poder seguir lá para a usina de arte. Então, até daqui a pouco, pessoal. Continuando aqui, pessoal, no distrito de Santa Terezinha. E olha só que praça bonita.
Esse aqui eu acho que era uma espécie de chafariz, né? Essa construção aqui, olha, amarela ali. Mas olha só que praça bacana. Deixa eu girar aqui para vocês verem um pouquinho aqui. Lugar bem tranquilo, pessoal. Bem sossegado. Olha só. E a praça muito bonita. Esse aqui é um ponto de encontro do pessoal que mora aqui. Finalzinho de tarde, à noite, a galera vem aqui bater um papo, alguns namorar. Muito bacana. Eu tava naquela igreja ali, ó, deixa eu virar aqui para mostrar. Uma igreja do início do século XIX, pessoal. O que foi visto lá, os bancos, o piso, tudo ainda original da época, aquela igreja ali, ó. Eu tava lá. Inclusive queria aqui agradecer a Jane, que me recebeu muito bem, abriu a igreja para que eu pudesse filmar por dentro. A Jane é uma pessoa muito simpática, inteligente demais. Passei ali um tempo conversando com ela e se pudesse ficaria o dia todo. Porque a Jane tem bastante conhecimento, pessoal, aqui da região. Inclusive me explicou bastante coisa lá sobre o museu que eu vou lá visitar agora, né? Onde tem as artes. E assim, foi um tempo muito valioso que eu passei lá conversando com a Jane. Jane, muito obrigado de coração. Que Deus te abençoe. Parabéns pela simpatia. Deixa eu aproximar aqui um pouquinho para vocês não ficar aqui no lugar parado, né? Olha só que praça bacana. Isso aqui em época de Natal, né? Não sei se colocam, mas se colocarem aqui, ó, aqueles enfeites de Natal, isso aqui fica mais bonito ainda. Olha só que bacana. Tem uma santa aqui, que acredito eu que seja Santa Terezinha, né? Porque é a padroeira aqui da região. Mostrando aqui essa praça aqui, ó. E eu conversando com a Jane ali, como falei, pessoal. A Jane disse que aqui raramente tem algum problema. Questão de assalto, furto, confusão. Diz que aqui... Ela disse que não lembra da ocasião que teve isso aqui. Quando tem alguém que vem de fora para complicar aqui. Mas daqui mesmo não tem, é um lugar bem tranquilo. Uma coisa que eu achei muito bacana aqui, uma das... Que a gente chega aqui, pessoal, olha só. Banheiro ali é para você usar, tá? Então não vem com história de fazer nada na rua aí. Tá certo que tem banheiro disponível ali, ó. Você vai ali, não paga nada para usar, tá bom, pessoal? Aqui tem mercadinhos, tem escolas, é um lugar pequeno, mas muito bem organizado, pessoal. Vale muito a pena você vir aqui conhecer. Inclusive aqui tem uns festivais, tem um festival que acontece em novembro, e eu agora não lembro o nome, mas eu acho que é o festival ligado à arte, à cultura, alguma coisa nesse sentido. Que deve ser muito bacana. Então eu vou seguir, pessoal, lá para a usina de arte. Senão o dia acaba e eu não conheço esse lugar. Então é isso aí, pessoal, eu vou encerrar aqui esse vídeo. Eu vou seguir lá para a usina de arte, senão vai ficar um vídeo muito longo. Mostrei aqui um pouquinho aqui, ó. Olha só que bonita essa praça. Mostrei aqui um pouquinho do distrito de Santa Terezinha.
aqui no estado de Pernambuco, que repito, pertence ao município de Água Preta, pessoal. Então conheci aqui esse lugar, que gostei demais. Será um lugar, mais um que entrará para o meu currículo. E muito bacana, o pessoal chegando ali das trilhas, eu acho, ou não, né? Com seus triciclos ali, ó. E eu vou seguir para a usina de arte, pessoal. Fica para cá, ó. Fica para lá. Então eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom? Então um forte abraço, até o próximo vídeo e valeu!